Salmo de número 51. Vamos ver o que diz a palavra do Senhor. Salmo 51, verso 12, diz assim: Restitui-me a alegria da tua salvação. Em outras traduções, é que eu gosto mais: Torna-me dar a alegria da tua salvação. Palavras do rei Davi. Agora abra comigo no Salmo, no 1 Samuel 16. Você vai deixar aberto aí em 1 Samuel 16, você não vai fechar. Vamos discorrer um pouco dele. Deixa aberto aí. E eu vou ler mais uma vez o tema da minha mensagem. Torna-me dar a alegria da tua salvação. Deixa aberto em 1 Samuel 16. Vamos orar. Pai Santo, mais uma manhã, mais um dia, e recorremos a Ti e a Tua graça, Tua misericórdia, Tua bondade. O Senhor é um Deus bondoso, misericordioso, benigno. Dispensa, Senhor, Sua graça sobre nós. Em abundância, Senhor. Precisamos da Sua graça. Seu amor envolvendo todo esse lugar, do senso da sua transcendência, da operação sobrenatural em nossos corações e vidas e mentes. A parte da sua graça, nada podemos fazer. Glorifica teu santíssimo nome aqui e torna-nos dar a alegria da tua salvação. Em nome de Jesus. Amém. Irmãos, preste atenção aqui, é sobre isso que eu quero falar hoje, sobre a alegria da salvação, a alegria da salvação. Por esse termo, o que, que nós compreendemos quando Davi no Salmo 51 vai dizer isso: torna-me da alegria da sua salvação? É uma espécie de primeiro amor, aquele encanto que nós temos com relação à nossa fé cristã, a alegria, o gozo, o júbilo de ser cristão, uma vida vigorosa, uma vida plena em Cristo, feliz, alegre, satisfeita no Senhor. Isso é estar alegre, a alegria da salvação, estar alegre no Senhor. Alegre pelo fato de ser salvo, está com o coração cheio de júbilo, cheio de gozo, cheio de alegria, pelo fato de ter sido redimido, reconciliado, salvo. Alegria de estar nos átrios do Senhor, na casa de Deus, no culto. Alegria e satisfação por ser cristão, motivado, determinado, entusiasmado com as coisas do reino de Deus. Isso é a alegria da salvação. É o crente viver a sua plenitude, o crente viver uma vida com o coração cheio de gozo, cheio de júbilo pelas coisas espirituais. É aquele amor intenso que nós temos pelo nosso Senhor, é aquele zelo gracioso com as coisas de Deus. Isso é a alegria da salvação. Aliás, o crente é marcado por alegria. Um dos frutos do Espírito é alegria, é gozo. Paulo aos Filipenses vai dizer: regozijai-vos no Senhor. Outra vez vos digo, regozijai-vos. É uma vida superlativa, uma vida intensa na presença do Senhor, e uma satisfação sem igual com o Senhor, com as coisas concernentes ao reino. Mas, e Davi era um homem
conhecido por isso, talvez um dos homens que mais expressa júbilo, gozo, alegria em Cristo, no Antigo Testamento, é o rei Davi, um compositor dos mais belíssimos salmos, um homem que tangia sua harpa, um homem que entoava cânticos, um homem que saltava de alegria na presença do Senhor, cheio de júbilo, cheio de prazer em ser cristão, prazer nas coisas da fé, prazer em Deus, satisfação em Deus, entusiasmo, realização, completude em Cristo. Mas num dado momento da vida de Davi, o momento mais escuro da vida de Davi, ele perde a alegria da salvação, ele perde esse júbilo, esse gozo, o coração dele se azeda, se transforma em água, ele se entristece, isso se vai. Então ele vai escrever esse salmo, um dos mais tristes da Bíblia, é o Salmo 51, ali, prostrado, abatido, ali numa situação extremamente escura, na angústia da sua alma, Davi vai escrever: Senhor, torna-me trazer, torna-me dar a alegria da minha salvação. Davi tinha perdido, o quadro de Davi tinha sido, o quadro de Davi ali nesse salmo estava negro, escuro, depressivo. O espírito havia se extinguido e Davi sofria de uma profunda tristeza. Esse é o retrato de muitos de nós, se não todos nós. Esse é o retrato dos tempos difíceis que estamos vivendo. Só mais um pouquinho de retorno. Esse é o retrato. Muitos têm perdido a alegria da salvação. Muitos têm vivido uma vida cristã entediante, seca, árida, protocolada, religiosa, litúrgica, sem gozo, sem vício, sem entusiasmo, sem alegria. Uma vida cristã desprovida do prazer, desprovida do entusiasmo. E não é bom que fiquemos assim. Não é essa o perfil do povo de Deus. Ele tem que ser marcado pelo amor ao Senhor. Foi essa repreensão que a igreja de Éfeso recebeu. Está tudo bem com vocês, a composição de vocês, é doutrinária, bíblica, a rotina de vocês, a estrutura física, ela está perfeita, mas falta algo, falta paixão, falta entusiasmo, falta alegria. Tenho contra ti que deixaste o teu primeiro amor, se esfriasse, fizeste da fé agora apenas uma religião, uma liturgia. E eu quero falar à luz desse texto, um pouco sobre isso, a alegria da salvação, para nós recuperarmos este fervor, esta paixão, esta ternura pelo nosso Senhor. Então eu quero mostrar aqui alguns aspectos da alegria da salvação, como ela foi perdida e como resgatá-la. O que é? Vamos ver aqui na vida de Davi, o mesmo que escreveu o Salmo 51, vamos ver seus primeiros anos e nítida a alegria da salvação em sua vida, nítida o entusiasmo de Davi na alegria da salvação. 1 Samuel capítulo 16, o verso 13, tudo começa com uma vida cheia do Espírito Santo. 1 Samuel 16, 13, tomou Samuel o chifre de azeite e ungiu no meio dos seus irmãos, e daquele dia em diante o Espírito do Senhor se apossou de Davi. Aqui começa a alegria da salvação, aqui começa uma vida vigorosa, uma vida entusiasmada,
Tudo começa com uma vida cheia do Espírito Santo. O ponto de partida da alegria, do primeiro amor, do entusiasmo, é uma vida cheia do Espírito Santo. Por essa razão, quando Davi vai escrever o Salmo 51 e vai dizer, torna-me da alegria da salvação, versículos anteriores, ele diz, não retires de mim o teu Espírito. O Espírito é a causa, e Paulo vai dizer, não extingais o Espírito, que é a fonte da alegria, a fonte de uma vida plena, porque Ele é quem traz o fruto, a alegria, é Ele que nos faz, Ele que nos traz o gozo e o júbilo indivisível. Então a alegria da salvação começa com uma vida cheia do Espírito. O Espírito de Deus se apossou de Davi. Davi era um homem cheio do Espírito Santo. Aqui aponta também para a conversão. A alegria da salvação começa no ato da conversão, quando passamos da vida para a morte, como ressuscitamos, quando ressuscitamos com Cristo, e agora andamos em novidade de vida, nova perspectiva, novos conceitos, um novo olhar de tudo, um novo coração, novas afeições, tudo se torna novo. Então aqueles primeiros passos, aqueles primeiros anos na fé, são marcados por intenso júbilo, é uma vida plena no Espírito. É um traço da alegria da salvação. O segundo traço, você pode ver comigo, no verso 18. Então respondeu um dos moços e disse, conheço um filho de Jessé, o Belemita, que sabe tocar, e é forte e valente, homem de guerra, sisudo em palavras, de boa aparência, e o Senhor é com ele. O Senhor é com ele. Veja só a segunda marca, a segunda característica aqui da alegria da salvação, veja ela estampada em Davi, piedade. Todos testemunhavam que Davi andava com Deus, o Senhor é com ele. Quando Saul foi requisitar um homem para estar em seu palácio, os seus oficiais disseram, há um homem sim, e começaram a citar suas características, e uma delas é, ele é piedoso, ele anda com Deus, o Senhor é com esse homem, o Senhor é na vida desse homem. Era nítida a piedade desse homem, era nítido a comunhão que esse homem tinha com Deus. A pessoa, meu irmão, marcada pela alegria da salvação, é uma pessoa piedosa, ela dá testemunho aonde ela passa da sua piedade. Todos contemplam o amor que ela tem a Deus, o zelo que ela tem a Deus, a devoção que ela tem ao Senhor. Por mais que tenham qualidades, a qualidade que se destaca, essa mulher anda com Deus, esse homem ama a Deus, Deus é na vida desse rapaz, é nítido o agir de Deus, é nítido a graça de Deus estampada na vida desse homem, dessa mulher. Veja só a alegria da salvação na vida de Davi. Agora veja a alegria da salvação com relação ao desafio de Golias, quando o gigante filisteu, Ele afronta as companhias de Israel. Davi ouve, Davi se envolve com aquela peleja, e ele vai mostrar um homem marcado pelo primeiro amor, marcado pela alegria da salvação, é um homem marcado por coragem e ousadia, corajoso. Quando ele vê Golias afrontar Israel, ele diz assim ó, quem é pois este incircunciso filisteu, para afrontar o exército do Deus vivo? Veja só a ousadia de Davi, não desfaleça o coração de ninguém, teu servo irá e pelejará contra esse filisteu. Uma pessoa marcada pelo, uma pessoa que está vivendo a alegria da salvação, que está no seu primeiro amor, ela é marcada por ousadia e uma coragem sem igual.
todas as companhias de Israel tremeram com o desafio de Golias. Davi, tomado com ousadia, diz: quem é esse filisteu? Quem ousa afrontar o exército de Deus vivo? Quem são esses para tocar na igreja? Quem são esses para dizer tais coisas? Quem são esses para afrontar o povo eleito de Deus? As pessoas que estão no primeiro amor são marcadas por um intenso atrevimento, são atrevidas, são ousadas, são corajosas, não temem o inimigo, não temem as represálias dos homens, não temem a repercussão que esse mundo traz, não temem a opinião alheia, são corajosos, destemidos. Quem é, pois, esse incircunciso filisteu? Não é assim? A pessoa que está alegre, satisfeita em Cristo, cheia do Espírito Santo, é marcada por uma vida piedosa, é marcado como um homem de coragem. Você já viu essas pessoas? Elas são as primeiras a chegar no culto, as últimas a saírem. Elas evangelizam as pessoas, elas brigam face a face com o diabo, elas não temem as más notícias, elas vão orar e pedem reinos inteiros, elas não temem principados e potestades, são marcadas pela sua coragem, são corajosas. Elas oram pedindo para Deus fechar os templos maçônicos e até as igrejas católicas. Quarto, veja só a alegria da salvação estampada. Eles são marcados por uma fé inabalável. Você pode colocar que a alegria da salvação e primeiro amor são palavras intercambiáveis, são sinônimos. Não desfaleça o coração de ninguém, teu servo irá pelejar. Mas Saul diz para ele: contra o filisteu não poderá ir, pois tu és moço e ele é guerreiro desde a mocidade. Davi então respondeu: teu servo apacentava as ovelhas do teu pai, quando veio um leão, um urso, tomou o cordeiro do rebanho, eu saí após ele, feri e livrei o cordeiro da sua boca, levantando contra mim, eu agarrei pela barba e o feri. Disse mais Davi: o Senhor me livrou das garras do leão e do urso, ele me livrará deste filisteu incircunciso. Veja a fé de Davi. Não, você não pode, Davi, você tem 60 quilos, Golias tem 400 quilos, Davi, só a couraça de Golias é 60 quilos, você não pode. Posso, porque Deus me livrou do leão e do urso, Deus me livrará desse incircunciso filisteu. Olha a fé de Davi, não levava em conta o tamanho de Golias, o currículo de Golias, a força de Golias, a espada de Golias, tudo que Davi dizia: ele vai tombar, ele vai cair. Que convicção é essa? Que fé é essa? Os homens marcados pela alegria da salvação são dotados de uma fé inabalável. Veja só, que homem pleno em Deus, que homem feliz, que homem cheio de Deus. Não é assim conosco? Não é assim aquele que está no primeiro amor? Aquele que desfruta da plenitude em Deus, da alegria do primeiro amor, ele é marcado por uma fé, ele não arreda o pé, ele não teme o inimigo, ele ignora as proporções das adversidades, ele simplesmente crê, ele simplesmente diz: vai cair, vai tombar, vai sucumbir. A alegria da salvação também é marcada pela glória de Deus. A glória de Deus é o alvo daquele que está no primeiro amor. A glória de Deus é o alvo, é a consequência da alegria da salvação. Veja só, verso 46: hoje mesmo o Senhor
te entregará nas minhas, Davi falando para Golias, hoje mesmo o Senhor te entregará nas minhas mãos, ferir-te-ei, tirar-te-ei a cabeça, e os cadáveres do arraial dos filisteus, darei hoje mesmo as aves do céu, e as bestas feras da terra, e toda a terra saberá que há Deus em Israel, saberá toda essa multidão que o Senhor salva, não com espada, nem com lança, porque do Senhor é a guerra, e Ele vos entregará nas nossas mãos. Toda a terra saberá que há Deus em Israel, toda a terra dará glória a Deus. Veja só, a preocupação de Davi era em Deus receber glória, em o nome de Deus ser anunciado, através da derrota de Golias, do nome de Deus ser aclamado, enaltecido, honrado. A glória de Deus é o alvo daqueles que estão no primeiro amor, daqueles que estão cheios de júbilo, eles têm uma afeição especial pelo Senhor, eles querem honrar o Senhor é o bem maior, tem o Senhor em alta conta, é Deus, quer comais, quer bebais, quer façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus, a estima, como Paulo estava preso em Roma, escrevendo os Filipenses, eles todos tristes, a preocupação de Paulo não era consigo, era com o nome de Cristo. Este sim tem que ser exaltado, este sim tem que ser honrado, zelo pela glória de Deus, ou melhor, a glória de Deus como alvo. Que mais? Outra marca do primeiro amor, da alegria da salvação, o zelo com o reino de Deus. Ele é marcado pelo zelo, o cuidado com o sagrado, o cuidado com as coisas de Deus. Veja só, capítulo 18, verso 5, saía Davi onde quer que o Saul enviava, e ele se conduzia com prudência, de modo que Saul pôs sobre as tropas o seu exército, e ele era benquisto de todo o povo, até dos próprios servos de Saul. Ele se conduzia com prudência onde quer que ia. Essa é a sexta marca do primeiro amor, é a sexta marca da alegria, da salvação, um zelo pelo sagrado, zelo pelas coisas de Deus, zelo pelo santo culto, zelo pelas escrituras, zelo pela oração, zelo pelo nome de Deus, zelo pelo testemunho, zelo pela sua condição financeira, zelo, cuidado, detalhado com as coisas do reino. Ele se conduzia com prudência, com zelo, ele tinha cuidado como se conduzia, um homem cheio de Deus, um homem cheio de alegria, um homem cheio de amor por Deus, é marcado pelo zelo. Ele é zeloso com o horário dos cultos, ele é zeloso com o estudo devocional da Bíblia, zeloso com a sua oração secreta, zeloso com a vestimenta, zeloso com o corpo, zeloso com os olhos, zeloso com os lábios, zeloso com o dinheiro, zeloso com o testemunho que ele dá fora da igreja, zelo pelo reino, zelo pelo nome de Deus, zelo pelas coisas de Deus, zelo pelo Espírito de Deus. Zelo. Veja só a trajetória da alegria da salvação. Ela começa quando ele foi ungido. E agora você vai ver nos desdobramentos um homem marcado pelo seu zelo. O que mais? O primeiro amor, a pessoa que passa pelo primeiro amor tem uma vida marcada pelos frutos. É uma vida frutífera, é uma árvore frondosa, é uma figueira frutífera, a alegria da salvação é marcada pelos frutos. Veja só, verso 14, 18, 14, Davi lograva bom êxito em
todos os seus empreendimentos, pois o Senhor era com ele. Davi lograva bom êxito, tudo o que fazia era bem sucedido, vitórias, conquistas, estratégias, batalhas, uma vida frutífera, vitoriosa, viçosa, vigorosa. Assim é uma vida de alguém que está no primeiro amor, que está cheio de júbilo, que está cheio do Espírito, é uma vida marcada pelos frutos, é uma vida frutífera. Você já vê essas pessoas com seus primeiros anos de fé? Você já viu quando elas se convertem? Você já viu o seu primeiro amor? Elas evangelizam, elas leem a Bíblia inteira em tempo recorde, elas mudam o seu testemunho na escola, mudam a sua vestimenta, mudam o seu vocabulário, trazem pessoas, elas contagiam pessoas que estão ao seu redor, elas influenciam a escola, o trabalho, os seus amigos. Frutos ocorrem, elas dão frutos, não são estéreis, não estão paralisadas, não estão mortas, não estão na inércia, no ócio. São pessoas ativas, intensas, vigorosas, virtuosas, invariavelmente, todo vigor, toda alegria da salvação, todo o primeiro amor, todo o enchimento do Espírito, convergirá em frutos. Frutos. Ela não está parada, ela não fica uma semana sem evangelizar alguém, sem dar testemunho da fé, sem compartilhar um vídeo, um áudio, um livro, uma visita, uma oração, sem fazer jejuns, sem estar envolvida em algo que traga frutos tanto pessoais, como frutos para o próprio reino. Que bom é ver uma pessoa que vive a alegria da salvação. Ela é uma figueira, uma árvore frondosa. Oh, meus irmãos, assim era Davi, lograva bom êxito em tudo o que fazia, tudo o que punha a mão, tinha sucesso, cheio de frutos. Que coisa gloriosa! Oitava característica da alegria da salvação, do primeiro amor: perseguição. Capítulo 19, verso 8, tornou a haver guerra, e quando Davi pelejou contra os filisteus, feriu com grande derrota, e fugiram dele, mas o espírito maligno da parte do Senhor tornou sobre Saul, estava esse sentado em casa, e tinha na sua mão a lança, enquanto Davi dedilhado o seu instrumento músico, procurou Saul encravar Davi na parede, porém ele se desviou do golpe, indo a lança ferir a parede. Então fugiu Davi e escapou. Veja só, a vida no primeiro amor é marcada por perseguição. Mas o que tem a ver? O senhor está falando de algo tão sublime, é a parte positiva da mensagem, é que aquele que está sob a alegria da salvação, tem uma vida tão intensa, que ele incomoda o inferno, ele atrai os olhos do inimigo, ele atrai a atenção do inimigo, pois ele está fazendo um estardalhaço no reino do inimigo, pois ele está saqueando o reino do inimigo, pois suas orações são insuportáveis aos ouvidos do inimigo, pois sua presença é marcante, contagiante, influenciadora, e vai acarretar em perseguição. Um homem cheio de gozo, cheio de júbilo, cheio de caráter, cheio do Espírito, é um homem perseguido. É o final das bem-aventuranças, aquele que possui as sete bem-aventuranças, a consequência é a oitava, ser perseguido pela justiça. Não é assim. Aqueles que vivem a alegria da salvação, o seu primeiro amor, são hostilizados pelos familiares, sofrem bullying na escola, são discriminados no seu emprego, preconceito, chacotas, perseguição, calúnia, difamação, e você está ali destilando graça, você está ali andando nas pedras afogueadas com o Senhor, está ali no auge da sua fé, cheio de júbilo,
mas é uma evidência muito positiva, porque ela compreende que você está a incomodar o inferno. O que mais? A alegria da salvação, uma das suas marcas também, é a reconciliação, um coração guardado, um coração quebrantado, um coração livre de ressentimento. Então reconheceu Saul a voz de Davi e disse: não é tua voz, meu filho Davi? Respondeu: sim, a mim, é a minha, ó rei meu senhor. Então disse Saul: pequei, volta meu filho Davi, pois não tornarei a fazer mal, porque hoje preciosa a minha vida aos teus olhos, eis que tenho procedido como louco e errado excessivamente. Então respondeu Davi: eis aqui a lança, ó rei, vem aqui um dos seus moços e leve-a. Reconciliou, ele se reconcilia com Saul. Saul emplaca uma perseguição terrível, tenta tirar a vida de Davi diversas vezes, conspira contra Davi, arma ciladas. No entanto, Saul é tomado de um pouco de bom senso, e Davi se reconcilia com ele. É um coração que não guarda mágoa, ressentimento, feridas, é um coração livre de vinganças, é um coração guardado, um coração bom, que não tem lugar para ressentimento. Isso é a vida de um homem marcado pelo primeiro amor, pela alegria da salvação, um coração que não tem espaço para o ódio, para a vingança, para o ressentimento, para a amargura. Veja então Davi aqui, como estava vivendo a alegria da salvação. Que mais, a outra marca? Uma vida de comunhão com Deus. No capítulo 30 de 1 Samuel, o verso 7, disse Davi a Abiatar, o sacerdote de Ameleque: traz-me aqui a estola sacerdotal. E Abiatar trouxe. Então consultou a Davi o Senhor, dizendo: perseguirei o bando, alcançá-lo-ei. E o Senhor respondeu: persegue. Durante todo esse período, era comum Davi consultar ao Senhor. Ele foi até o sacerdote Abiatar, quando estava fugindo. Aqui ele consulta novamente, o tempo todo, uma vida marcada pela comunhão com Deus. Constante comunhão, constante oração, um homem que orava em espírito, um homem que andava com Deus, um homem que nutria um relacionamento íntimo, próximo com Deus. Isso é a marca do primeiro amor, isso é a marca daquele que está pleno em Jesus, uma vida de comunhão. E Enoque andou com Deus, e Noé andou com Deus entre os seus contemporâneos. É uma vida de aliança, é um relacionamento próximo e íntimo. Assim foi marcado a vida de Davi. Invariavelmente, todo esse primeiro amor, todo essa alegria da salvação, invariavelmente vai convergir em um destaque. Agora nós vamos ver a ascensão de Davi, uma pessoa intensa, uma pessoa cheia do Espírito Santo, uma pessoa no primeiro amor, ou que vive plenamente a alegria da salvação, ela vai se destacar no reino, e ela vai ser separada, e vai se ascender. 1 Samuel capítulo 2, eles ungem Davi em Judá. Verso 4, então vieram os homens de Judá e ungiram-lhe Davi rei sobre a casa de Judá. E no capítulo 5, ungiram Davi rei sobre todo Israel. Ele reina em Hebron, em Israel. A ascensão de Davi. Davi foi separado. É assim que acontece
a vida de alguém que está na alegria da salvação, que tem a alegria da salvação, vai convergir em um destaque, essa pessoa vai se destacar, vai ser separada e vai ser levantada. Aqui nós vemos a ascensão de Davi ao trono. Ele é o grande rei. Veja a vida dele, um homem cheio do Espírito, um homem benquisto, um homem piedoso, um homem de coração guardado, um homem ousado, um homem atrevido, um homem de comunhão com Deus. Invariavelmente terminou no trono. Assim é a vida de alguém marcada pelo primeiro amor, assim é uma vida de alguém marcada pela alegria da salvação. Invariavelmente ela se destacará, ela será separada e ela será levantada por Deus. Agora nós vamos ver aqui o final da primeira parte, o auge da alegria da salvação, o auge, quando Davi, você sabe que a arca foi, estava em Jerusalém, a arca estava sob posse de Israel e foi roubada pelos filisteus na época de Saul. Davi sobe ao trono e o seu primeiro grande interesse é trazer a arca de volta. Veja só, 2 Samuel 6, 12. Então avisaram Davi dizendo: o Senhor abençoou a casa de Obed-Edom e tudo quanto tem por amor da arca de Deus. Foi pois Davi com alegria, fez subir a arca de Deus da casa de Obed-Edom. Sucedeu que quando os que levaram a arca do Senhor tinham dado 6 passos, sacrificava ele bois e carneiros cevados. Davi dançava com todas as suas forças diante do Senhor e estava cingido de uma estola sacerdotal de linho. Aí Mical vai e repreende Davi, no verso 21, disse porém Davi a Mical: perante o Senhor que me escolheu a mim antes que a teu pai e toda a tua casa, mandando-me que fosse chefe sobre todo o povo de Israel, ainda mais desprezível me farei e me humilharei aos meus olhos, quanto às servas que falassem, delas serei honrado. Até aí. Davi, quando vê aquela procissão trazendo a arca para dentro de Jerusalém, ele tira as vestes reais e fica com a veste inferior de pano grosseiro, tira a coroa, tira os anéis e começa a dançar e pular diante da arca. Essa aqui, meu irmão, é a maior expressão da alegria da salvação. Davi está plenamente satisfeito. Davi esqueceu o reino, esqueceu a coroa, esqueceu a vitória contra Golias, esqueceu o ouro. Tudo que tinha importância para Davi era a arca, era o Senhor, pleno, feliz, completo, satisfeito em Deus e em Cristo, despindo todas as suas vestes. Assim é a alegria da salvação, assim é um homem marcado pelo primeiro amor, assim é a vida de um crente que está cheio da alegria da salvação. Agora vamos ver a perda da alegria da salvação. Porque quando Davi fala, torna-me dar, é porque ele perdeu. É porque ela se foi, se esfriou. Vamos ver como isso começa a se dar, como começa a acontecer. 2 Samuel 11, abre no 11. Verso 1, decorrido um ano, 2 Samuel 11, 1, decorrido um ano, no tempo em que os reis costumavam sair para a guerra, enviou Davi a Joabe, os seus servos com ele, e todo Israel que constituía os filhos de Amon, e sitiaram Rabá. Porém, todavia, Davi ficou em Jerusalém, e uma tarde levantou-se Davi do seu leito, andava passeando no terraço de casa, daí viu uma mulher que estava tomando banho, e era muito formosa. Davi mandou perguntar quem era e disse: é Batseba, filha de Eliã e mulher de Urias, o Eteu. Vamos lá, meu irmão. Veja só, como Davi
começou a perder a alegria da salvação. Era comum quando os soldados saíam, o exército saía para a guerra, o rei saía junto com ele para lutar. Mas a Bíblia diz: porém Davi ficou em Jerusalém. Davi baixou a guarda, Davi se acomodou. Irmãos, o versículo não pode ser ignorado: aquele que está de pé, cuide para que não caia. Não é difícil chegar no topo, difícil é se sustentar lá. Davi começou a se acomodar, baixou a guarda. Jesus diz: vigiai e orai. Na armadura de Deus ele diz: vigiando em todo o tempo. Não baixe a guarda, não se acomode. Amós 6:1 diz: ai daqueles que andam à vontade em Sião. Parece que esse versículo foi escrito para Davi. Ele estava à vontade, ele baixou a guarda, ele deixou de vigiar. Veja só, e levantou tarde, o texto dia, primeiro se acomodou, depois parou de vigiar, acordou tarde. Muitos irmãos começam o declínio na fé assim, por não mais vigiar, por não mais se importar, por acomodar em suas vidas espirituais. E claro, ele viu a mulher nua. O fato dele ter baixado a guarda, presta atenção, e o fato dele ter se acomodado, não vigiado, levou ele ao pecado, levou ele ao pecado. O pecado é a causa do esfriamento, da perda do primeiro amor, é o pecado. Então ele vai e comete pecado com ela. Irmãos, e a Bíblia diz que ele olha a mulher da sacada e a vê e a cobiça. Por onde o pecado tem entrado? Que frentes de batalha você tem deixado de lutar? Aonde você baixou a guarda? E vai. Agora, eu vou dizer aqui, eu vou deixar para o final, a última causa você vai entender. O que que faz a gente perder a alegria da salvação? A segunda coisa que aconteceu é que o espírito foi se extinguindo. Quando Davi peca com ela e sabe que ela está grávida, Davi começa uma bateria, uma bateria de atitudes desordenadas, carnais. A mulher fica grávida. Ela ficou grávida, então tira o marido dela da batalha e põe os dois lá, manda os dois deitar, para ele ter relações com ela, e quando o filho nascer, o cara vai pensar que é dele. Chamou o marido não quis, ih, não quero. Embriaga esse homem para ele ir. Embriagou o homem ainda não foi, meu Deus. Então faz assim, Joabe, põe ele na frente da batalha para matar ele. Aí pôs, matou. Que é isso? Características de um homem que não era mais guiado pelo Espírito Santo. Quando ele vai dizer: não retire de mim o Espírito, veja só, o Espírito foi se extinguindo. É assim que o primeiro amor vai passando, ele é considerado uma chama que vai apagando. E o que foi extinguindo? A acomodação de Davi, parou de vigiar. Pecados que estavam sendo tolerados. Agora eu vou resumir tudo isso num só termo, você vai entender. Quando você olha aqui, essa é a principal causa, escuta, do primeiro amor ser dissipado, da alegria da salvação sair. Quando você vê Davi acordando tarde, no hino para a guerra, não guardando os olhos, deitando com a mulher, mandando o homem para lá,
E a Bíblia depois diz que ele toma ela para se casar e vai. Continua exercendo sua função real, continua indo para as guerras. Davi se acostumou com o sagrado. O perigo de se acostumar com o sagrado foi isso. Davi perdeu o temor. Se acostumou com o sagrado. Não tinha mais peso a Torá para ele. O culto, os sacrifícios, o pecado. Ele perdeu aquela reverência dos primeiros anos. Aqui começa a queda de Davi. Aqui começa o primeiro amor se esfriar. Aqui começa a alegria da salvação. Ela vai receber o seu primeiro e maior golpe. Acostumar-se com o culto, com louvor, com Bíblia. Não ter mais reverência, não ter mais temor às coisas santas. Tratá-las com desdém, como a rotina, sem peso, sem reverência, sem temor. Foi isso que ele fez. Porque tudo isso contribui para o assassinato da alegria da salvação. Acomodação, parou de vigiar, pecou. Mas tudo isso converge no quê? Por que essas coisas aconteceram? Se acostumou com o sagrado. Lembra antes? Você jamais chegava atrasado num culto. Agora? Lembra antes? Você sempre lia a Bíblia a sós com temor. Agora lê a Bíblia com o rádio ligado, a televisão, comendo bolacha em cima. Lembra antes? Você nunca deitava na cama e dormia sem ter orado. Agora são dias. Lembra antes? Você não tolerava olhar uma mulher que fosse no meio da rua. Olha hoje. Lembra no culto? Você jamais mexia no celular. Agora olha hoje. Lembra no culto? Você jamais deixava de cantar. Olha agora. Lembra do culto? Você sempre preparava o seu coração para a mensagem, saía com a cabeça baixa, quebrantado. Agora sai criticando. Se acostumou com o sagrado. Se acostumou. Veja só, aquele vigor. O Espírito Santo se esfriando, se extinguindo. Davi não fechou as arestas, as brechas. Davi baixou a guarda, Davi parou de lutar, Davi conseguiu estar no topo, mas não se manteve. Aquele que está de pé, cuida para que não caia. Veja só. Agora, a alegria da salvação só para o primeiro golpe. Agora, vamos ver, você vê a ascensão de Davi. Agora dá-se início à queda de Davi. Como se dá? 2 Samuel 11... verso 27, a última frase: mas isto que Davi fizera foi mal aos olhos do Senhor. Verso 7: então disse Natã a Davi: tu és o homem, assim diz o Senhor Deus de Israel, eu te ungi rei, te livrei das mãos de Saul, dei-te a casa do teu Senhor, as mulheres do teu Senhor. Agora, verso 9, porque desprezaste a palavra do Senhor, fazendo o que era mal aos seus olhos. Verso 10, agora pois, não se apartará jamais a espada de sua casa. Então veja só, o primeiro amor, a alegria da salvação sofre um golpe, o pecado. E agora nós vamos ver, ela se declinando, caindo, a queda de Davi. Como ele vai perdendo a alegria da salvação? Primeiro, ocorre a morte do seu filho, em consequência de baixar a guarda, de se esfriar, de pecar, de se acostumar com o sagrado. Primeira consequência, a morte do seu filho. O filho dele, com Batseba, fruto do pecado, nasce, mas Deus tira a vida, ele morre. Segunda consequência, ocorre um estupro na sua própria casa, dentro dos palácios reais. Aminon, filho de Davi, violenta e abusa sexualmente de Tamar, a outra filha de Davi, irmã de Aminon. Ela toma, ele a toma para ele, e a estupra, e a violenta, e a expulsa.
Veja só, a casa de Davi sentindo os efeitos do seu esfriamento, os efeitos dele não ter vigiado. Terceiro, agora começa a haver uma crise em seu lar, a crise se instala. Absalão, que era irmão tanto de Aminon como Tamar, conduído pelo que ocorreu com a irmã, mata Aminon. Um assassinato, um crime. A casa de Davi começa a ficar uma bagunça. Filho recém-nascido morto, violência sexual, assassinato entre irmãos. Absalão embriaga o irmão Aminon, leva para um campo e ali o mata. Então você vai vendo o coração de Davi. Quarta consequência, rebelião no seu lar. Absalão, não contente em ter matado o irmão, cheio de ódio pelo pai, pelo que o pai fez, intenta um plano e um golpe de estado para tirar o trono do pai e começa a perseguir o pai. O reino está de pernas para o ar, família de Davi toda destroçada, e agora Davi tem que fugir do próprio filho que quer tomar o trono. Quinta consequência, veja o amor se esfriando, veja a fé de Davi sendo atacada, a fama de Davi é manchada. Absalão pega todas as mulheres de Davi e toma elas no terraço do palácio, e tem relações com ela, à vista de todo Israel. Isso torna um escândalo, uma vergonha nacional. E Davi, passando por Baurim, um homem chamado Simei, começa a tirar pedras e gritar: fora daqui, homem sanguinário, fora daqui, homem de Belial. O grande rei de Israel, o príncipe de Israel, agora está com toda a sua fama manchada. O declínio, a queda de Davi, veja só, e depois nós temos outra tragédia. Se não bastasse dois filhos de Davi terem sido mortos, o terceiro filho é morto, Absalão é morto, em uma perseguição pela espada de Joabe. O menino foge com o cavalo e cavalgando, passa por um arvoredo e tem os seus cabelos, porque Absalão era bonito, era forte, era vistoso e tinha uma cabeleira enorme. O cabelo dele se engarrancha nos galhos das árvores, ele fica pendurado, vem Joabe e o transpassa pela espada. E agora, nós vamos ver a declaração de Davi que mostra o clímax. Quando ele traz a arca para Jerusalém, é o clímax da alegria da salvação. Agora, como Absalão morre, é o clímax da perda. Davi perdeu a alegria da salvação. Quando ele diz isso aqui: Absalão, meu filho, Absalão, quem me dera que eu morrera por ti, Absalão, meu filho, Absalão. Absalão, meu filho, Absalão. Davi começa a chorar. Davi perdeu completamente a alegria da salvação. Veja que gráfico trágico de um rei, de um homem chamado dentre os mais moços de Jessé, ungido rei, uma vida vitoriosa, plena, cheia da alegria da salvação. E agora, a vida de Davi começa a se tornar um caos, um desastre. Toda manchada pelo pecado, pelo esfriamento, pela extinção do Espírito Santo, e as consequências em todo o seu lar. E Davi vai gritar: Absalão, meu filho, Absalão, quem dera eu morresse por ti, Absalão, meu filho. Se foi. Esse é o retrato de muitos que estão aqui, que também viveram o primeiro amor, e uma vida com todas as características de Davi, com todas as características gloriosas, cheia de frutos e cheia de alegria, mas hoje estão vivendo um quadro amargo, um quadro entediante, um quadro sofrível, de tristeza, de frieza, de angústia, de fraqueza, de desânimo.
Não tem mais alegria nas coisas de Deus, entusiasmo na casa de Deus. A vida cristã se tornou um fardo, um tédio, se tornou algo seguramente passa pela sua cabeça. Eu não seria eu mais feliz fora dos arraiais de Deus, fora do reino, indo às praias, às festas, deleitando-me dos manjares, vivendo uma vida sem regras e sem lei, solto, leve, livre, solto. Claro que quem perdeu a alegria da salvação pensa assim. Jó disse: por que que a minha mãe não me matou logo depois do meu nascimento? Jeremias disse também isso: maldito o dia que eu fui concebido. Esse era o quadro de Davi até a altura desse capítulo. Agora, como recuperar a alegria da salvação? E eu já termino. Como sair desse estado? Como sair desse quadro crítico? Como olhar para o passado e relembrar todos aqueles anos gloriosos seus e repeti-los novamente? Vamos para o Salmo 51, que ele tem a resposta. Aqui nós temos algumas respostas de como trazer a alegria da salvação. Salmo 51. No versículo 9. Primeiro princípio aqui: Davi vai a Deus e ele diz assim: esconde o rosto dos meus pecados e apaga todas as minhas iniquidades. O que que Davi pede aqui para Deus na esperança de ser erguido? Não pode um homem como Davi ficar nesse estado. Achei em Davi homem segundo o meu coração, o grande guerreiro de Israel, o grande monarca, o grande poeta, o homem mais querido, o homem dos mais queridos dos judeus. Davi não pode estar nesse estado. Como que pode um cristão salvo pela graça, redimido pelo Senhor, habitado pelo Espírito, estar assim? Você não pode aceitar esse estado, meu irmão. Você não pode, você não foi chamado para isso. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Quem crê em mim, do seu interior, rios de água viva brotarão. Você não pode aceitar essa situação apática. Não pode sentar, meu irmão, essa aridez, não, não pode, você não pode entregar os pontos. Não pode, Davi, terminar sua história assim. Você não pode terminar sua história assim. Você precisa se erguer, você precisa retornar. E o primeiro passo de Davi é: apaga o meu passado. Apaga o meu passado. Quando ele diz esses termos, ele está dizendo: apaga o meu passado. Lamentações diz: quero trazer à memória aquilo que me dá esperança. Davi estava dizendo: todo esse tempo trágico, todos esses crimes, esse pecado, todo esse tempo ruim, tira da minha memória, passa uma borracha. O que ele está querendo dizer? Deus vai dar uma amnésia nele? Não tem como. Claro que ele não vai deixar de lembrar, você também, você não vai ter uma amnésia. A ideia aqui, quando ele diz apaga o meu passado, é que isso não me afete mais, é que eu veja isso com outros olhos, é que seja colocado um ponto final, passou, acabou, foi outro tempo, esquece. Você deve ir a Deus dizendo: apaga o meu passado, os meus desvaneios, apaga a minha bateria, aquela vida torpe, o meu desvio, tira, meu Pai, da minha memória. Você deve dizer isso. E pelo contrário, deve trazer à memória aquilo que dá esperança. Segundo, crie em mim, ó Deus,
um coração puro. Crie em mim um coração puro, que é isso? É a causa do primeiro amor ter saído. Tira de mim os ídolos. Coração puro aqui não é santo, que também tem essa conotação. Crie em mim um coração desprovido das lealdades, dos ídolos. Eu me esfriei porque o meu coração se dividiu. Eu me esfriei porque muitos ídolos se instalaram. A alegria da salvação se foi porque eu tirei meus olhos, porque o objeto da minha alegria deixou de ser o Senhor. Eu coloquei meus olhos em outra coisa. Crie, ó Deus, um coração puro. Tira os ídolos. Tira as lealdades. Essa ideia, como você vai viver o primeiro amor, a alegria da salvação, dividindo Deus com tanta coisa, tanta cobiça, tanto sonho, tantos ídolozinhos, tantas raposinhas, Ele está aqui. Crie em mim um coração singelo, desprovido de ídolos, de lealdades, que não haja lealdades competindo, um coração só seu, humilde, que tema só a ti, como Ele escreveu ontem. Eu citei aqui ontem, dispõe meu coração para temer somente a ti. Que mais? Terceiro, crie em mim, ó Deus, o coração puro, e renova dentro de mim um espírito inabalável. O que é um espírito inabalável? Renova dentro de mim um espírito inabalável, me dá um coração disposto a te servir. Inabalável é que não se abala, convicto, resoluto. Crie em mim um coração disposto a te servir como antes. Isso é, que não oscila, que não vacila, convicto. Crie, ó Deus. Ou eu poderia resumir aqui, ó. Me dá um coração, me dá o mesmo coração que eu tinha antes. Convicto, resoluto, que não vacila, disposto a te servir. Não me repulses da tua presença, nem retires de mim o teu Espírito. Que é isso? É o que eu vinha narrando. Senhor, quando Paulo vai dizer, não extingais o Espírito. O que é esse extingar? O crente não perde o Espírito Santo, ok? O Espírito Santo jamais sai do crente. Entrou, não sai nunca mais. Mas a força do Espírito Santo, a força mortificadora do Espírito Santo, essa pode se esfriar. A ação do Espírito que nos faz santificar, que nos dá graça para evangelizar, que nos gera amor, as características do Espírito são arrefecidas, dominadas, suprimidas. E Davi sabia que isso era a causa, foi isso que fez ele cair. E Paulo vai dizer, não deixe o Espírito se extinguir, quando ele baixa a guarda, cobiça a Batseba, toma a Batseba, quando ele não sai para a luta, quando ele se acomoda, quando se acostuma com o sagrado, o Espírito se esfria. Você vai dizer o quê? Senhor, acende a chama novamente, não retires o Espírito, aqueça-o, ele foi extinto, inflama-me novamente, me incendeia novamente, Senhor, é a única chance de eu voltar, é o seu Espírito. Então a consequência é o 12, se ele apagar o meu passado, se ele criar um coração livre das lealdades, se ele renovar um espírito resoluto, e se ele me acender o Espírito, 12, eu terei a alegria da salvação restituída. Irmãos, é uma mensagem para pregar no mínimo com uma hora e meia, hoje tem Santa Ceia, porque estou falando praticamente a história inteira de Davi. Mas eu acredito que você entendeu o que eu quis dizer.
O que é mais triste para um pastor? Para um pastor que não é bíblico, é triste ver que a contribuição caiu, não entra dinheiro, ele fica triste. Para um pastor que não é bíblico, é triste ver a igreja vazia, ele gosta de gente saindo pela parede. Aí quando ele vê pouquinha gente, ele fica triste, que é pouca gente, pouco dinheiro. Um pastor bíblico, não importa quanto dinheiro está entrando, nem quão lotada a igreja está, nem quão popular ele é, quantos vídeos ele tem no YouTube, é o estado espiritual da sua igreja, é isso que importa para ele. Não é se os membros estão ficando ricos ou pobres, se os solteiros estão casando, se os doentes estão sendo curados, é a condição espiritual da igreja. O que entristece ele é ver uma igreja morta, fria, indiferente, sem alegria em Deus. E o que alegra ele? Apesar de pobres, com problemas, dificuldades, com dívidas, uma igreja inflamada, cheia de Deus, cheia de Deus, crentes que você vê um sorriso no rosto, só porque são crentes e nada mais, crentes que durante a semana o coração pulsa de desejo, como eu gostaria que chegasse sábado, domingo logo, para cultuar, crentes que estão no trabalho, não vejo a hora de chegar em casa e ter meu momento a sós com Deus, isso que traz alegria. Por isso a sua oração hoje é: torna-me da alegria da tua salvação, torna-me da o meu primeiro amor, aquece o espírito novamente. É o que você vai fazer. Fecha os olhos, vamos orar.